Eu vou vir aqui no Parade, em vez do Waveform, e vou começar primeiro com o contraste, dando um ganho aqui de contraste. E eu vou dar um ganho por aqui, assim, puxar mais para dentro aqui, assim. Aí, daí a gente consegue ver como nas sombras ele está mais para o vermelho, que eu tinha mostrado na outra aula. Então eu posso vir aqui no Three-Way, e eu quero puxar o vermelho mais para baixo. Então eu vou trazer esse vermelho mais para cá. O vermelho e um pouco do verde. Então eu vou puxar aqui na direção do vermelho. Na verdade, na direção contra o vermelho, né? Porque eu quero descer ele. Aqui assim. E daí eu já tenho aqueles mais ou menos iguais. Ainda acho que está um pouquinho de vermelho. Dá mais uma descidinha bem aqui no oposto de vermelho. Aí, daí eles estão mais iguais.